Ok, saudações, é a gente aqui de novo, né? O Herbert para dar aquelas orientações macetosas para vocês. Galera, olha só, todas essas nossas videoaulas estão no meu blog, tá bom? Isso aqui é uma aulona geral sobre hidrografia brasileira, tá? Então vocês podem estar entrando no meu blog, herbertgaleno.blogspot.com.br, já está estudando para a prova ou para estar tirando as suas dúvidas. E qualquer dúvida também, se você não entendeu, pode estar mandando uma mensagenzinha para mim pelo blog. Ok, vamos falar um pouquinho sobre a hidrografia do Brasil. Primeiro, para você entender a hidrografia, você precisa entender o que é uma bacia hidrográfica ou uma bacia de drenagem ou uma rede de drenagem, que é a mesma coisa, tá? De um curso d'água, é o conjunto de terras que fazem parte, que fazem a drenagem das águas, das precipitações para esse curso d'água. É uma área, como tal, mede-se em quilômetros quadrados, ou seja, é uma área, como vocês estão vendo na imagem, que é banhado por um rio principal e seus afluentes, tá? Como vocês podem ver nessa segunda imagem, tá? Tem sempre um rio principal e toda a área que é banhada por esse rio principal ou pelas chuvas desse rio principal, ok? É uma bacia hidrográfica, tá? As bacias brasileiras geralmente têm uma drenagem do tipo exorreica, ou seja, direto para o oceano, tá? Exemplos de drenagem de foz, perdão. Exemplo de foz. Que burro, dá zero pra ele. Demais, né? Tem do tipo estuário, que é a base do Brasil, vai direto para o oceano. E tem do tipo delta, chegando ali, o riozinho chegando perto do oceano, divide em vários braços, tá? O delta do Parnaíba, ok? Vamos rapidamente falar sobre a hidrografia do Brasil. Primeiro, o que nós precisamos entender sobre a hidrografia brasileira? Ela é rica em rios, pobre em lagos. Os rios do Brasil dificilmente secam, são rios perenes, né? Com exceção daqueles que passam ali no sertão, no semiárido nordestino. A boa parte dos rios brasileiros são de planalto, né? Tem um bom potencial hidrelétrico. A foz é do tipo estuário e a drenagem é exorreica. Só para a gente lembrar, drenagem exorreica é aquele que deságua direto no Oceano Atlântico. O Brasil não tem imensos lagos internos ou um mar no meio do Brasil que os rios possam desaguar nele. Se tivesse, a drenagem seria endorreica, tá? Onde tem esse tipo de drenagem? Na Europa, é na Ásia, na região do Oriente Médio, entendeu? Na nossa região não tem, então a drenagem é exorreica, pessoal. Tá? Mais uma imagenzinha da foz do Parnaíba, ok? Delta do Parnaíba, tá? E aqui as bacias hidrográficas brasileiras. Nós temos 12 grandes bacias hidrográficas, tá? Não vamos falar de todas elas, vamos falar apenas das principais, tá? A bacia Amazônica. Gente, eu vou só explicar. Vocês podem estar parando o vídeo para ler os textos, tá? É a maior bacia hidrográfica do planeta. As vertentes são limitadas pelos divisores de água da Cordilheira dos Andes, pelo Planalto Central e pelo Planalto das Guianas. O rio Amazonas é o principal rio, tá? O rio Amazonas, apesar de ser totalmente navegável, não existe um projeto no Brasil de, como que eu posso dizer, de estímulo à navegação, tá? Essa bacia hidrográfica, gente, possui o maior potencial hidrelétrico do planeta, mas, no entanto, é muito mal aproveitada. Apenas 5% dessa bacia, Bacia Amazônica, é aproveitado como potencial hidrelétrico, ok? Imagem da bacia hidrográfica do Amazonas. Bacia do Tocantins-Araguaia. Possui dois rios principais, o rio Tocantins e o rio Araguaia, tá? Possui 1.900 km² né, de extensão, apresenta escoamento de grãos, principalmente a soja, né, pelo rio Araguaia, né? Tem um grande fornecimento hidrelétrico. É muito aproveitado, né, as usinas hidrelétricas dessa região, né, abastecem a região dos Carajás, no Pará. Possui a maior ilha fluvial do mundo, a Ilha do Bananal, no rio Araguaia, tá? Como já comentei, é a maior bacia fluvial do mundo, exclusivamente brasileira, tá? Ela nasce e termina em território brasileiro.
Tá? É, no Rio Tocantins está localizado a usina de Tucuruí, a segunda maior hidrelétrica do Brasil, ficando atrás apenas da usina de Itaipu. A bacia do São Francisco, segundo alguns, né, autores, alguns professores, alguns geógrafos, a bacia do São Francisco é talvez a mais importante bacia hidrográfica brasileira, tá? Apesar de não ser a maior. Ela nasce na Serra da Canastra, em Minas Gerais, ou seja, o Rio São Francisco, né, e segue ao rumo sul-norte, né? Ele é o principal rio do sertão nordestino. Tá? Ele tem uma contribuição histórica, ele é muito importante, ele tem vários apelidos, né? Conhecido como Rio Nilo brasileiro, porque ele consegue banhar toda aquela região do sertão nordestino e não seca, né? Fazendo uma analogia com o Rio Nilo da África, que consegue passar por regiões de deserto sem secar. Também é conhecido como Tio Chico ou Velho Chico, né? Ele integra duas regiões populosas do Brasil, a região sudeste, né? O norte de Minas Gerais e a região nordeste, tá? Tem um grande potencial hídrico, tá? É muito aproveitado para irrigar regiões, as suas margens, né? Tem um solo tipo massapê, tem uma região de solo muito fértil, é muito utilizado para fruticultura de exportação, tem um excelente potencial hidrelétrico. Você, né, tem aproximadamente 33 grandes usinas hidrelétricas. Entre elas, destaca-se Sobradinho, na Bahia, Três Marias, em Minas Gerais, Paulo Afonso 1, 2 e 3, entre Alagoas e a Bahia. Né? Então, 33 grandes usinas hidrelétricas e muitas PCHs. Tá? Abrange três tipos climáticos e os seus afluentes são temporários. Boa parte dos afluentes do Rio São Francisco secam durante o período de estiagem. Tá? Imagem da usina de Paulo Afonso, tá? Na Bahia. E essa aqui é uma imagem da bacia hidrográfica do São Francisco. Outra imagem, né, de toda a região da bacia do São Francisco, né, a parte que ele banha. Okay? Imagens do Rio São Francisco. Okay? Imagens do São Francisco. Gente, o Rio São Francisco tem uma grande importância regional. Primeiro pelo fator de desenvolvimento. Né? Boa parte da população do Nordeste depende do Rio São Francisco. É por isso que o governo federal, né, está trabalhando na transposição do Rio São Francisco. A intenção dessa transposição é levar as águas do Rio São Francisco a toda aquela região, né, essa região que vocês estão vendo aqui, ó, de vermelhinho, né, o eixo norte, e essa outra região aqui, o eixo leste. Né. É uma região do semiárido nordestino que sobrevive do polígono da seca. E as águas do rio vão ser muito benéficas para a região, tá? Deve atender a mais de 12 milhões de pessoas. Ok? Vamos falar agora da bacia platina ou bacia do prata. É uma bacia mista. Ela é formada pelas bacias do Paraná, bacias do Paraguai e do Uruguai. A bacia do Paraná drena a porção centro-sul do país. O rio principal é o Rio Paraná, ou Rio Paranazão, né, como alguns gostam de falar. Nasce na confluência entre o Parnaíba, entre Minas Gerais e Goiás, e o Rio Grande, entre São Paulo e Minas Gerais. O Rio Paraná e seus afluentes, né, são rios de planalto e têm um grande potencial hidrelétrico. Para ser mais exato, é a bacia hidrográfica brasileira que tem o maior potencial hidrográfico aproveitável do Brasil. 67% do seu potencial hidrelétrico é aproveitado. A navegabilidade é muito pequena devido à sua topografia. Tem muitas correntezas, muitas cachoeiras. Então, tem necessidade de eclusas. Eclusas, pessoal, é aquele elevadorzinho. Chega lá o navio, entendeu? Vem o elevador, né? Tem a água, desce, ele sobe, ele continua. Cara, isso é muito caro e o governo não tem interesse em investir em eclusas nessa região. É, em região nenhuma do Brasil, né? O governo não gosta muito de investir em transporte fluvial. Ok? Imagem da bacia do Paraná. Tá? Essa aqui, pessoal, é a usina de Itaipu. Tá? A segunda maior usina hidrográfica, hidrelétrica, perdão, né, do mundo. Tá? Até pouquinho tempo atrás era a maior. Hoje a maior é a usina de Três Gargantas, na China. Tá? A produção hidrelétrica da bacia do Paraná é a maior potência instalada, já comentei, 67%. Né?
infinidades de elétricas. Infinidade é um pouco exagerado, né? Na verdade, tem uma grande quantidade de hidrelétricas, né? O conjunto de Urubupungá, a Itaipu, que é uma binacional, né? Fica bem na divisa do Brasil com o Paraguai, né? Outras usinas, né? As principais usinas hidrelétricas, Itaipu, Porto Primavera, Marimbondo, a usina de Furnas, outra imagem da usina de Itaipu. A hidrovia do Tietê-Paraná integra os estados de Minas Gerais, São Paulo, Mato Grosso do Sul, Paraná, Santa Catarina e Goiás. Liga a região do Anhembi, Sorocaba, São Paulo, até a Foz do Iguaçu. Possibilita maior integração, uma maior integração entre os países do Mercosul. É uma hidrovia muito importante. Vamos falar agora da nossa região, a Bacia do Paraguai. Drena uma área de planície, tá? Países como a Bolívia, o Paraguai, a Argentina e o Brasil são drenados por essa região. O Rio Paraguai nasce na Chapada dos Parecis, nessa região pertinho nossa aqui, tá? Próximo à Barra do Bugres. O Rio Paraguai nasce na Chapada dos Parecis e os principais afluentes são o Rio Cuiabá, o Rio Taquari e o Rio Miranda. As principais atividades econômicas é a pecuária bovina, a expansão da soja e o escoamento do manganês, tá? Existe uma região ali no Pantanal que tem o maciço do Urucum, né, que extrai uma grande quantidade de manganês e é escoado pelo Rio Paraguai. O Rio Paraguai é o principal rio do Pantanal mato-grossense. Tá? Durante as cheias do Paraguai, né, na época da chuva, o Pantanal fica inundado. Vamos falar agora da bacia do Uruguai. O Rio Uruguai é formado pela junção dos rios Canoas, em Santa Catarina, e Pelotas, no Rio Grande do Sul. Deságua no estuário do Prata. Possui um alto curso, pequena produção de hidroeletricidade, só 16% do seu potencial, e um baixo curso. Esse baixo curso, né, é muito utilizado para a risicultura de inundação, a cultura de plantação do arroz. Tá? Bacias hidrográficas do Rio Grande do Sul. Ela tem três grandes bacias hidrográficas. A bacia do Uruguai, a qual faz parte da bacia do Rio da Prata e abrange 57% da área total do estado. A bacia do Guaíba, com 30% do total, apresenta áreas de grande concentração industrial e urbana, e a bacia litorânea, com 13% do total. Imagens, né, das bacias do Rio Grande do Sul. Pessoal, vamos falar rapidamente sobre os aquíferos brasileiros. Tá? Vou falar, dar atençãozinha para dois aquíferos: o Alter do Chão, o aquífero da Amazônia, e o aquífero Guarani, que além do Brasil, também pega regiões do Paraguai, da Argentina e do Uruguai. Tá? Aquífero é um reservatório subterrâneo de água. Okay? O aquífero Alter do Chão é um imenso aquífero que fica na região da Amazônia. Tem um volume estimado em 86,4 mil quilômetros cúbicos de água, tá? O suficiente para garantir a liderança mundial em reservas hídricas, superando em mais do que o dobro da quantidade do aquífero Guarani. É imenso, tá? Fica numa região, pessoal, que é bastante arenosa, então o serviço, a captação da água é muito mais fácil do que no aquífero Guarani, que é de rocha, ok? O aquífero Guarani, ele é imenso também, né? Tem uma grande quantidade de água, né? É o segundo maior aquífero do mundo e boa parte dele, cerca de 70% dele, fica localizado no Brasil. A soma desses dois aquíferos daria para abastecer a população mundial por muitos e muitos anos. Segundo algumas estimativas que eu já li nos noticiários da vida aí pela internet, né, daria para abastecer toda a população mundial por quase 700 anos. Ou seja, o Brasil possui o maior potencial hidrográfico do planeta. Tá? Isso não é brincadeira, a gente tem muita água. Vamos pensar nos dois maiores aquíferos do mundo. O rio mais poderoso do planeta, que é o rio Amazonas. Tá? O Amazonas chega a ter 50 quilômetros de largura por 200 metros de profundidade e uma extensão de 6.900 quilômetros. É grande pra caramba. Tá? É o maior potencial hidrográfico do planeta. Pessoal, no meu blog tem um videozinho, tem uma musicazinha, né? Ou seja, toda essa versão, essa aula que eu acabei de passar para vocês,
está na forma de música também no meu blog. Vocês podem estar entrando lá para poder memorizar com maior facilidade. Beleza? Valeu, galera. É isso. Dá uma entrada no meu blog. Curte a minha página no YouTube. Tá? Até a próxima. Valeu? Tchau!